Olá, eu sou Cláudio Madureira, o Multitarefas, e o assunto do vídeo de hoje é ventiladorzinho com entrada USB que parou de funcionar. Olha só, esse é um ventiladorzinho que a minha filha usa para trabalhar e ela liga no computador e vai ali se refrescando com um ventinho no rosto. E do Neida, ele parou de funcionar. Então vamos dar uma desmontada aqui e ver o que pode ter acontecido com esse camaradinho, beleza? E aí, quem gostar do vídeo, gente, o que vai fazer? Vai dar seu tradicional like, se inscrever no canal se não for inscrito, compartilhar com seus amigos. Então, vamos começar aqui pela parte de trás, onde tem aqui o interruptor liga e desliga, para a gente poder ir eliminando, verificando onde é que pode estar o problema dele. Então vamos abrir aqui atrás. Removido a tela frontal, a gente percebe que está macio, olha só. Então deve estar faltando a alimentação. Então vamos soltar esses 3 parafusinhos de trás aqui para checar a parte elétrica dele. Bom, agora desmontado, vamos com o multiteste fazer um teste de continuidade aqui para verificar se não há interrupção aqui no fio. A primeira coisa que a gente vai testar vai ser o interruptor. Então vamos colocar aqui na escala de resistência, aquela que dá um apitinho. E vamos ver se o interruptor está acionando. Interruptor desligado. Agora vamos ligar para ver. O interruptor está ok. Suspeitando desse plug aqui, ó. Tá muito molengo. Então vamos fazer um teste aqui de continuidade dele. Então vamos testar primeiro o fio vermelho. Ele sai aqui do plug e vai aqui no interruptor. Então eu já coloquei ele ali no interruptor, na ponta. E agora a outra ponta, vamos fazer o uso aqui de um alfinete. Alfinetinho para encostar no contato lá dentro. Não deu nada. Então a minha suspeita se confirmou. O problema está aqui, nesse plug USB. Bom, gente, já achei um mouse velho ali. Então eu vou aproveitar esse plug dele aqui, ó. Vou cortar mais ou menos de um palmo. E vamos descascar o fio aqui. E vamos aproveitar para substituir o do ventiladorzinho. Só que o do mouse tem vários fios, né? Ele tem, além do preto e vermelho, ele tem um branco e verde também. Vamos ligar no preto e vermelho pra gente ver se vai dar certo. Se não der certo, a gente experimenta os outros dois. Aqui.
Vamos só enrolar o fio aqui por enquanto. Se der certo, a gente solda essa emenda aqui para ficar uma coisa mais garantida. Prontinho. Então, agora vamos fazer um teste ali. Se funcionar, a gente solda a emenda e dá um acabamento bacana. Bora testar. Bom, gente, o fio vermelho e preto aqui do cabinho do mouse não funcionou. Então vamos ligar agora o branco e o verde. Vamos aqui para tentativa. Com o fio plugado aqui, eu vou ver nesses 4 fios aqui qual que vai me fornecer os 5 volts que eu preciso para o ventilador funcionar. Então vamos lá primeiro. Vamos pôr a ponta positiva aqui no vermelho. E agora no preto. Nada. Olha só. E tá me fornecendo a voltagem aqui no vermelho e no branco. Olha lá no multiteste. Deu pra ver? Então tem 4 fios aqui, né? O vermelho com o preto não deu nada. O vermelho com o verde não deu nada. O vermelho com o branco deu lá, ó, 5 volts, 5.11 volts. Então a gente vai usar o vermelho e o branco. O verde eu corto. O preto eu corto. Aqui está o cabinho do ventilador. Eu vou obedecer aqui, vou colocar vermelho com vermelho. Vermelho. E o preto eu vou ligar no branco. Bom, agora tem que funcionar. Vou acionar aqui. Ah, olha aí. Maravilha. Então agora é só montar, soldar a emenda aqui, fazer um belo isolamento. Antes então vou montar aqui o ventiladorzinho. Aqui tá tudo ok. Agora a gente coloca o espaguetezinho térmico, dá uma aquecida nele com ferro de solda. Ele contrai e isola perfeitamente a emenda. Mesma coisa no outro. Olha aí como ficou. Agora a gente passa uma fita isolante aqui
né? Para dar um reforço. E tá prontinho. Vamos pôr a telinha frontal. E agora do teste. Já tá ligadinho aqui. Vamos lá, 1, 2 e... Olha só, maravilha. Prontinho. Então, gente, o problema do ventiladorzinho era o plug USB que tava com o fio quebrado por dentro. Aí eu sacrifiquei um mouse antigo, tirei o plug USB dele, né? E aproveitei aqui na tomada do ventiladorzinho. Lembrando que os fios usados foram o vermelho e o branco. E aí ficou 0 bala, beleza? Então esse foi o vídeo de hoje. Até o próximo. Forte abraço!